Deve mais capa de cima. Já, ativou. What is that? What is that? What is... You... Bro, this... Rapaziada, não deixem de utilizar o cupom DOG e preencher o formulário que tá na descrição. Depositando qualquer valor e preenchendo o formulário, vocês participam do sorteio de 10 facas aquecimento de aço, além de uma Cablo Gen com adesivo do Fallen do primeiro Major que eles ganharam pela LG. Lembrando que é um sorteio adaptativo, ou seja, se muitas pessoas preencherem o formulário, eu irei colocar mais facas e assim a chance de ninguém vai diminuir. Que drop, link do site e do formulário vocês encontram na descrição. Diversos bugs em mapas, diversos bugs em texturas de skins, cheaters que não podemos ignorar, no CS2 tem de um monte, parece que tem inclusive mais que no CSGO. Se não bastasse agora, para piorar toda a situação, o CS2 aparentemente quebrou de vez. Ontem, o assunto mais comentado pela comunidade foi o fato do hitbox no CS2 estar completamente errado e desalinhado. Hitbox, pra quem não tá ligado, é uma capa invisível ao redor do personagem, seja do corpo inteiro ou por membro. No CS, essa capa invisível é responsável para receber o dano. Na teoria, a hitbox deveria ter a mesma moldagem do agente do jogo. Contudo, embora o desenho seja o mesmo, essa capa invisível não está acompanhando e não está alinhada com o boneco do jogo. Desde o lançamento do CS2, algumas pessoas repararam que o hitbox dos agentes tiveram um aumento de 4 a 20% do seu tamanho quando comparado com o do CSGO. Isso, óbvio, dependendo da skin do agente, porque tem alguns agentes que são maiores que outros. Teoricamente, então, ficaria mais fácil acertar os inimigos no CS2. Mas, o perfil do Twitter chamado Jolexo descobriu o desalinhamento do hitbox dos personagens com dois comandos. Primeiro, Bot Mimic. Segundo, Ent_Hitbox. É bom falar desses comandos para que vocês mesmos possam testar e ver que isso que eu tô falando aqui é verdade. Tá acontecendo e é muito grave. É real, rapaziada. O CS2, infelizmente, tem sim um grande problema de desalinhamento de hitbox. Isso piora quando o boneco tá agachado, olhando pra baixo, com faca na mão ou com a bomba. Aí desalinha tudo. Aí ferrou. Muito provavelmente, jogando o CS2, você já teve a impressão que acertou um tiro, mas não pegou. O cara não matou ou não teve dano. Você pode também ter tido a sensação oposta de matar um inimigo sem, né, aparentemente, bala pegar no boneco dele. Aquele famoso pinou, mas matou? Então, comigo, pelo menos, isso tá acontecendo muito. Muitas pessoas estavam atribuindo esse bug ao subtick, dizendo que o subtick era um fracasso e não tava pegando. Todos os youtubers, sem exceção, fizeram vídeo criticando o subtick. Eu fui o único que não fiz. Eu não fiz vídeo porque eu já tava com essa desconfiança que poderia ser no hitbox. Tava muito estranho pra ser o subtick. Era muito tiro que tava no cara e não pegava, e muito tiro que não tava e pegava. Outro ponto aqui, que embora não tenha vivido, eu sei porque estudei. O CSGO, quando saiu, isso há mais de 10 anos atrás, ele também tinha esse problema. Essa imagem aqui mostra muito bem como a hitbox do CSGO era extremamente quebrada. Ela era quadrada, tipo Minecraft. Tanto que você não necessariamente acertava a cabeça do jogador e mesmo assim podia dar HS. Depois, em 2015, a Valve foi, arrumou, deixou tudo redondinho, bonitinho, seguindo ali, né, o contorno dos agentes. Mesmo assim, até o ano passado, mais bugs na hitbox foram descobertos. E esses bugs foram ocasionados por conta da ideia da Valve de lançar skins de agentes 6 anos antes, em 2019. Meu ponto aqui, e algo que eu já tava desconfiando desde o lançamento do beta do CS2, é que a hitbox inevitavelmente seria um problema no CS2. Não teria como. Foi um problema por todo o período no CSGO, aí eles pegam um jogo, movem de motor gráfico, tiveram que refazer um monte de coisa do zero, seria surpresa para a comunidade. Talvez o maior desafio da Valve no CSGO sumisse no CS2. Quem dera. Quem dera fosse assim, não é? Bem, a parte boa dessa história é que o subtick talvez não seja tão ruim quanto parece. Esperamos agora um ajuste no backlive para que ele fique mais efetivo e expulse os hackers do jogo e que todas as skins sejam corrigidas em definitivo. Porque, mano, é um vai e vem danado, tá ligado? Uma semana a skin tá legal, outra semana a skin tá zoada. Isso causa muita instabilidade no mercado e ninguém merece. Diferente desse canal que merece a sua inscrição, faltam 15 mil inscritos para chegarmos em 1 milhão, então se inscreva. Caso já seja inscrito, deixa o like e, né, vou pedir aqui, por favor, compartilhe o canal, manda pra um amigo, pra um primo, pra alguém que ainda não seja inscrito. Essa divulgação de boca em boca, embora não pareça, é a mais importante pra mim. Tamo junto, valeu, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!